E aí, galera, como é que vocês estão? Como vocês viram ali eu cozinhando o almoço hoje, uma coisa que eu venho testando algumas semanas já é a questão do vegetarianismo. Eu já cheguei a comentar sobre isso em uma live recentemente, mas eu não cheguei a conversar com vocês ainda sobre o que eu ando pensando sobre essa questão, né? Então tem umas 4 semanas eu comecei a reduzir o meu consumo de carne, né? Carne de frango e carne de gado. Porque basicamente todas as refeições que eu fazia continham carne. Almoço, lanche da tarde, janta e tal. E eu já consegui diminuir, eu acho que uns 80% disso. A gente faz uma refeição com carne a cada, sei lá, 2 dias, provavelmente. Ou às vezes a gente pede uma pizza, alguma coisa assim. Mas eu reduzi drasticamente. E o porquê disso? Existem vários fatores, na verdade. O primeiro é o maltrato aos animais. Segundo, é a questão de economia. Terceiro, tem a poluição. Então, são vários os fatores que nos, querendo ou não, empurram para uma vida vegetariana, né? Ou até mesmo vegana. O vegano já é um pouco mais difícil, mas como eu falei, é uma questão de teste, de adaptação, de pesquisa. Então eu venho consumindo muito conteúdo sobre o assunto. Tem um canal muito show aí no YouTube que é o do Giancarlo, que ele fala sobre o veganismo e tal, e a questão do desenvolvimento da hipertrofia, né? Porque essa era a minha preocupação principal, manter uma dieta vegetariana e se mantendo em um nível alto de treino, de desenvolvimento e tudo mais. Esse era o meu único medo, que é aquela coisa que quem vende esse tipo de coisa é quem produz ou tem alguma ligação com o mercado, né? E basicamente eu não sofri nem um pouco, tá sendo super fácil o processo. Eu nunca fui muito fã do gosto da carne em si. Eu sempre digo que o segredo da carne é o tempero, e isso se transpõe também para a alimentação vegetariana. Eu uso muito tempero, cebola, pimentão, etc, não sei o quê, e faço refeições muito boas, que não são tão pesadas. A minha saúde intestinal tá excelente, então acho que é uma transição que vai acontecer naturalmente. A única coisa que eu venho consumindo são os ovos, né? Obviamente que ovo é um dos melhores alimentos que tem e não envolve diretamente a morte do animal em si, né? Mas isso aí é um papo muito grande, toda a ética em cima do consumo do animal. E recentemente eu assisti um documentário que vocês me indicaram, que é o Cowspiracy, que fala exatamente sobre a poluição que é causada pelo mercado agropecuário. E é um documentário assim que é muito... explodiu a minha mente sobre esse assunto, né? Porque tudo que a gente sabe hoje em dia sobre poluição e tudo mais, e aquecimento global, o que a mídia vende, que a mídia mostra sempre é os carros, a indústria, o petróleo em si, né? E basicamente o que causa a maior parte da poluição é a agropecuária. Mas eu vou deixar para vocês assistirem esse documentário, tem no Netflix, é muito, muito, muito interessante. E o último fator, basicamente, é a questão financeira, né? Porque querendo ou não, comer carne hoje em dia é um luxo, né? A carne vermelha é muito cara, a carne de frango é mais em conta. Mas também, se você for comparar com uma dieta baseada em plantas, em frutos e tal, ela é muito mais cara, né? Então é uma coisa que eu venho bem empolgado para fazer. Não sei se eu vou falar muito sobre isso aqui, porque também não sei se as pessoas vão ter interesse nesse tipo de coisa, né? Tem muita gente que é muito extremista com isso, né? Ou é totalmente contra, ou é totalmente a favor e bota todo mundo na cruz e tal, porque ou faz pouco ou faz muito. Eu vejo que o problema da internet é esse 8,80 sempre que as pessoas têm, né? Ou você é 100% ou você é zero. Mesma coisa com o minimalismo que eu sempre falei aqui. As pessoas ou querem que você seja extremista no minimalismo ou uma pessoa que é totalmente acumuladora. Não existe meio termo, né? Mas sim, existe meio termo para tudo. Sempre existe um equilíbrio. Só essa diminuição que eu já fiz aí já deu muita diferença no meu orçamento, na minha dieta em si, e não fez muita diferença na questão proteica, nutritiva da coisa. Mas então, um outro ponto que vai influenciar também no meu trabalho, né? Para quem não sabe, eu tenho uma loja, eu vendo produtos de couro e tal, carteiras, acessórios, cintos, e eu acho que isso aí vai ser o mais difícil para mim, vai ser mudar
o meu próprio trabalho, né, a forma com que eu produzo e tal, achar um material de qualidade, mas isso aí faz parte do processo. Eu vou ter que chegar nessa mudança em algum ponto, porque esse caminho, querendo ou não, ele vai ser obrigatório para as empresas, né, parar de consumir os produtos da origem animal. Fazia uns dias já que eu não vim aqui no escritório e tá tudo meio bagunçado, mas amanhã eu vou dar uma geral aqui. Já dei uma leve arrumada pelas coisas que estavam meio bagunçadas. Mas enfim, sem encheção de linguiça, era isso que eu queria falar sobre a transição do vegetarianismo, né, e o porquê disso tudo. Mas não esqueçam, assistam o documentário, que eu vou deixar o link aí, tem na Netflix, quem tiver. Mas então, vou embora porque a academia aqui embaixo do escritório abriu agora e já vai começar uma barulheira daqui a um pouco. E é isso. O tempo tá maravilhoso.